Tô aqui, cabelo praticamente pronto, né? Tá semi. Tipo assim, já tá seco, agora é só começar a armar. Vou começar a me maquiar agora. E hoje é dia de festa, né? Eu pretendo gravar um pouquinho da festa pra vocês, de como vai ser. Gente, eu tô muito animada. Então daqui a pouco eu venho mostrar um pouco do meu look e um pouco da maquiagem também, tá? Até já, beijo. Olha como tá tudo lindo. Olha ali, ó. Mostrando tudo pra vocês, tudo bem bonito. Tá, então vou continuar assistindo. We were staying in Paris. To get away from your parents, and I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we could work this out. She just wants a life for a baby. All I know, no one will come. She's got to save him. Say, go through the darkest of days, having some heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, yeah. Girl, I hope you're sure what you're looking for. 'Cause I'm not good at making promises. Em casa, gente, 3 e meia da manhã. Mas é isso, entendeu? Eu já finalizei o vlog, mas vou finalizar o vlog aqui de novo, porque a vida é assim. Eu quero mostrar a realidade pras pessoas, ó. É pra esquite. A gente, ó, de chinelo, a gente de chinelo, captando elevador pra chegar em casa, entendeu?
Mas é isso. A festa foi incrível, foi tudo maravilhoso. Tá entendendo? E é isso, eu tô em êxtase, gente. Batom aqui, ó. Saindo tudo. Olha aqui, ó. Também, ó. A gente tá fazendo um vlog. Todo mundo gravando vlog às 3 e pouca da manhã. Mas a vida é assim. Tá entendendo? E isso, a minha maquiagem intacta. A maquiagem está intacta. E a gente vai seguindo a vida. É isso. Até o próximo vídeo, tá, gente? Um beijo.